A ANPM la ia competência a to regula fol in combustível nebe continua sae. Presidente Autoridade Nacional de Petróleo e Minerais, Florentino Soares Ferreira, HTT, relaciona o fol in combustível nebe continua sae ia railaran. A ANPM la ia competência a to regula fol in combustível, tamba fol in combustível sae, mai husi Timor-Leste adopta sistema mercado livre. Além de ne, fol in combustível continua sae, tamba efeito husi conflito funo ia Rússia no Ucrânia, nebe ia implicação bot ba ia supply fornecimento combustível. Honune, ANPM halo coordenação ho governo atu buka solução li husi fornecimento subsídio ba transporte público sira, nebe halo operação ia território nacional. Durante ne ami husi inisio keda sareba preso ne sae fulan rua katolu liba ia aproximação ho ministérios relevantes qualia kona ba solução saída ma kita bele fornece ho di resolve preso mina ida asne. Entre as outras soluções, bem que a MIFO, Hareba, quedas ou ensa governo atu for subsídio, né? E subsídio da NEI, a moça decreto governo ida, bem que emite a fulan rua cotu, ou ensa atu hare liliu for subsídio para transporte público. Transporte público, se a nessan táxi, microlet, a nessan anguna, a nessan bis, se a mesma que a operação entre os municípios, dele o município se a selo, e ao mesmo tempo haremos barro, se a mesma que opera entre dele, o ecusi a tauro, a tu nem bele, a menos netic se a nia toda. Portanto, presumindo no mesmo aumento, né, italia controlo também mais o sinaba, a itania empresário se a rola folha nessa, né, no fim do dia se a labele. Lá com, né? Então, se está Haruka Siratu, preço mina, significa se há efeitos negativos para ser no negócio. Portanto, o governo na intervenção e a situação será difícil, né? Lhe o subsídio, importante de Ptebis. A ANPM mostra ia ona plano para o futuro, atuar o estudo comparativo, caric e a necessidade atuar a refinaria modular IDA e a Timor-Leste, onde ela responde ba necessidade doméstica. Enquanto ia segunda semana, né, governo Rahul lança ona subsídio voucher para beneficiar o transporte público no operador agrícola pesca. Orçamento nebe governo aloca ba execução subsídio combustível fase da Hulukne ha mutu milhão ida. Bem-vinda Semenes, Isabel Fernandes, GMN.